Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Mais uma vez estamos aqui no bairro Flechal de Baixo, aqui perto de Bebedouro, né, que é pegado, para trazer para vocês mais uma atualização. Essa atualização é do número 136. Esse vídeo está sendo feito no dia 17/9/2024, usando o drone DJI Mini 3 Pro gravando em 4K. Veja que nesse terreno aqui era a casa, esse aqui tudo era uma rua, como vocês estão vendo aí. Não é um loteamento, isso era casas que foram derrubadas e hoje a água está tomando conta aqui dessa parte aqui do Flechal de Baixo. Lá na frente fica o Flechal de Cima e agora para onde a mata está virada é Bebedouro. Vejam aqui esse riacho tem subido bastante, embaixo de uma maré um pouco mais alta que já alaga toda essa região aqui. Em breve ele vai estar cobrindo essa o asfalto aí, como nós estamos vendo. Aqui na frente, em Bebedouro, a gente está vendo que essas casas foram derrubadas recentemente. Esse prédio azul aqui era o prédio da Assembleia de Deus. Esse prédio, que é um primeiro andar. E vejam que as árvores continuam tomando conta aqui do espaço delas, né? Olha aqui, ó, como tem água aqui. Se tivesse casa, essas casas agora já estavam sendo alagadas. Esse terreno aqui tudo era casa. Foi derrubado. Esse aqui é um acampamento da firma que trabalha para a Braskem. Tem três acampamentos desse aqui que a gente sempre vê aqui. Tem lá no Pinheiro e tem lá no início do Mutange. Aqui em cima é a Xanda Bebedouro, como vocês viram. Lá na frente a Xanda Jaqueira, aquele bairro que nós estamos vendo. E aqui essa parte de baixo, o Bebedouro. Ainda tem várias casas. Veja que quase não dá mais para ver a vegetação tomou conta das casas aqui. Ó, o riacho aí é bastante lixo, né? Pois vai encalhado aí onde tem essa ponte. O trânsito aqui é intenso essa hora. Olha aqui, a igrejinha foi reformada, essa igreja de Bebedouro deve ser um patrimônio histórico. Essa outra, duas casas que tem perto da igreja também. Aqui, ó. O Colégio Bom Conselho, que está bem conservado. Creio que eles ainda devem estar conservando, porque senão a vegetação já tinha crescido aqui. Mas não funciona mais. Aqui era uma clínica com o nome de Miguel Couto, que agora, como vocês estão vendo, ela está toda cheia d'água, onde eram os alojamentos dos internos. Agora está tudo cheio d'água. Nesse terreno aqui, eles tinham bastante máquina. Semana passada já tiraram. Lembrando que isso aqui era terra seca que nós estamos passando agora, mostrando que está tudo cheio d'água. Vejo que tem as hastes dos coqueiros que morreram. É, essa parte aqui foi aterrada para eles poderem continuar trabalhando. Ele tem essa montanha de areia aqui. Ó. Essa areia, como todos vocês já sabem, ela é usada para preencher as minas. Ela é injetada com água na pressão, né, para que as minas possam ficar bem cheias. Aí mais uma máquina. E um barco aí embaixo. Não sei para que serve esse barco, deve ser para eles verificar o nível de poluição da água, né? Aqui, ó, essa usina, ela deve estar parada, não estou vendo funcionamento. Vamos verificar aqui na esteira, não está passando areia. Também ainda é cedo, né? O dia hoje está um dia de sol bonito. As imagens vão ficar bem limpas, nítidas. O dia hoje está ensolarado, não tem nuvem. Vamos caminhar aqui para frente. Essa sonda continua aí. Onde tem essa sonda, vocês verem que sempre tem bastante container, né? Esses containers grandes. Não sei se é de dormitório, do que é. E vamos tocar aqui para frente. Até esse tapume tem bastante rachaduras, para lá não dá para ver. Lembrando que essa estradinha ela ligava aquele lado de lá e ela continua se afastando do outro lado. Me parece que é um jacaré aí embaixo. Vamos olhar se é um jacaré. Ele está ali quietinho. Vejo que a água não está tão barrenta aqui. E vamos caminhando aqui para frente para a gente ver como é que está aqui do outro lado. Hoje tem água, né? A maré está alta. E veja que a estradinha está toda coberta.
Cada vez mais ela vai desaparecendo, até um dia chegar, não, a gente não vê mais essa estradinha. O pé do sensor ali está quase todo coberto. Não sei dizer em quantos pontos a maré está, mas dá para a gente ver que a maré está alta hoje. Olhando nesse sentido, a gente vê que tem uma ladeira daqui para lá. Ó, quando a maré sobe mesmo, está alta. Essa água chega bem na frente. Aqui na frente parece que é outro jacaré. É, um jacaré aqui, ó. Esse já é grandinho, está esperando o alimento dele chegar. Aqui eu vejo que as rachaduras continuam. Casinha aí toda cheia d'água. Vejo que nesse lado aqui é o lado que mais afunda, que ele chega a estar ladeirado, né? O galpão e onde tem essa estimulação aí, tudo cheio d'água. Essa parte, nada disso era assim dentro da água, isso tudo era na terra seca, a água não chegava aqui. Mas devido ao afundamento, agora se encontra desse jeito. Quando a maré sobe qualquer pouca coisa, já enche tudo aqui, essa região. Tem até barulhos aqui dentro da casa. Vamos voltar. Ó, veja a estradinha como está bem estreitinha. E a água passa hoje com facilidade por cima dela. Continua aqui, eu criei um buraco desse lado, né? Está querendo se encontrar com o outro lado. As rachaduras, dá para a gente ver que daqui para lá também tem uma ladeira subindo. Vamos. Ó, por esse ângulo a gente vê que ela continua afundando e a estradinha estreitando. E essa aqui começa bem alto lá no canto, termina zero aqui. Vamos caminhar aqui para frente. Ver como é que se encontra aqui. Esse terreno aqui está praticamente limpo, só tem os sensores. Essa divisão com esse tapume continua. Aqui tinha bastante máquina, eles tiraram aqui na frente, eles já colocaram essa sonda aqui, que é nova. Muda tudo muito rápido aqui. Um dia tá dando. Por isso que você deve ficar até o final para acompanhar todas as mudanças, toda a atualização, como é que está a movimentação aqui do terreno. Essa usina aqui, vamos ver, também está parada. A esteira não tem areia, a máquina está parada aqui embaixo. Creio que logo logo vai estar funcionando. E vamos chocando aqui para frente. Aqui, onde era o antigo campo do CSA, mais uma montanha de areia, como vocês estão vendo. Bastante areia aqui. Imagine, calcule o peso desses metros cúbicos de areia, quantas toneladas não pesa aí, né? Aqui, essa mini usina foi desativada. Eles instalaram mais uma sonda aqui também. Essa instalação foi recente, estamos vendo essa atualização agora. Aqui eles fizeram essa mini usina, funcionou poucos dias e logo parou também, está parada. E vamos caminhando aqui para frente. Aqui era a Associação dos Professores do Estado de Alagoas, antigamente nesse prédio redondo. Estão trabalhando aqui na encosta, né? Fazendo essa escadaria aí que deve ser para correr água. Água que vem do Pinheiro. Aqui, prédio do IMA, que também sofreu as consequências. E vejo que eles estão trabalhando aqui na encosta. Aqui tem bastante barro. Eles tiraram aqui da encosta e colocaram aqui. O trem hoje não passa mais por aqui, a linha do trem tá inativa aqui nessa região. E vamos, lembrando que tanto tinha casa dos dois lados aí, do lado da encosta como do lado de baixo aqui, tudo isso aqui era casa. Vamos, aqui era sítio só, não tinha casa nessa parte aqui de trás. Mas veja que muitos coqueiros já morreram e estão morrendo devido
água nessa lobra que invade aqui quando a lagoa tá alta. Aqui era o bairro do Bom Parto. Como nós estamos vendo aqui, as casas que já foram todas, na parte que foi afetada, foram todas derrubadas. Hoje só está o terreno está limpo já. Olha aqui, isso aqui era a casa, onde tem água aqui. Eu chegava a ter casa aqui nessa região. E vejo onde a lagoa está aos poucos tomando conta, né, devido o afundamento do terreno. É lento, mas quando a maré sobe dá para ver bem. Aquela parte também é Bom Parto, onde tem aquelas casas do tapume para lá. Ali, segundo a Braskem, não foram afetadas aquelas casas. O pessoal continuou morando ali. Vejo que essa separação sobre até a encosta lá, que as casas também da encosta ainda não foram derrubadas. Aqui está rendendo todo limpo, como nós estamos vendo, né? Mais uma vez eu quero agradecer a todos que estão assistindo esse vídeo, independente do lugar que vocês estejam assistindo. Sintam-se abraçados e compartilhe, se inscrevam no canal, quem ainda não é inscrito, tá aqui na frente, tem um bicho morto. Vamos ver o que é. Ele está dentro da água. É um cavalo. É um cavalo. Aí ele tá morto, não, mexeu a pata. Eu acho que ele tá doente ou foi mordido por alguma cobra, né? Ele tá até com pelo limpo, tá gordo. Mas se o dono não ver e não ajudar, esse bicho vai terminar morrendo aí. Deve ser picado pela alguma cobra ou alguma doença. Mas ele ainda tá vivo, tá se mexendo. Faz pena ver um bicho desse, ele tá dentro da água aí, mas dá pra ele respirar. Gente, mais uma vez eu quero agradecer a todos, independente do lugar que você esteja assistindo, muito obrigado. Compartilhe esse vídeo, divulgue, porque você fazendo assim o YouTube irá nos ajudar. Muito obrigado e até a próxima atualização, se assim Deus nos permitir. Muito obrigado.